Pronto, o Ludovico já nos abriu o apetite, vamos ouvir os comentários do júri. Acabaram os 3 minutos agora. Queria só dizer, porque ainda não dissemos, que as apresentações dos nossos concorrentes desta tarde são absolutamente inéditas. Portanto, nem o júri nem nós conhecemos estas apresentações. É a primeira vez que as estamos a ouvir. E vamos então começar por conhecer o favorito do público, eleito pela nossa plateia durante o intervalo. Já temos aqui o envelope. Vamos abrir então e revelar quem foi o eleito da nossa plateia. Queres revelar tu, Sueli? Sim, vamos lá ver. E o segundo prémio vai para... O segundo prémio vai para... Agora fazemos uma pausa dramática. Porque vamos conhecer o grande vencedor desta tarde. Aquele que irá representar Portugal na finalíssima internacional do FameLab, que irá decorrer no Cheltenham Science Festival, no Reino Unido, nos dias 13 a 15 de junho. E que, para além do bilhete de avião para o Reino Unido, vai também receber um... Não, falta o segundo, não é? Não, já está. Eu agora... Já entramos o segundo. Agora é o primeiro. Ele está nervoso. É o primeiro.